Fala galera do meu canal, se liga, acabei de eliminar essa mosca. Ela ainda tá viva, ó. Tá mexendo a bicha. Qual que é a minha ideia? Vou jogar ela aqui, ó, na teia da aranha. Não sei se vai dar pra ver ela aí, ó, de perto. Se liga só. Ó, vou tacar ela ali e aí vou deixar aí. Vamos ver se daqui uns dias ela vai se eliminar. Olha, olha. Já era, fi. Já era. Olha só. Olha só. Foi na hora, velho. Jogou, pegou. Se liga, entrou. Acompanhe. A moça está sendo eliminada pela aranha. Isso é natureza, galera. Aqui é a Austrália. Se liga desse ângulo aqui, ó. Olha a aranha. Aqui já atrás do vidro, né? Por isso que aqui eu chego perto. Se fosse ali fora, eu não ia chegar, mas nem. Tamanho da bicha, velho. E aí, o que que vocês acham? A devoração. A aranha ganhou alimento de graça. Peguei a mosca, joguei na teia dela, na hora ela já desceu pra comer. Comida, comida! Isso é Austrália, galera. Meu animal de estimação aqui é uma aranhazinha. Pra vocês verem como que eu alimento a bicha. Provavelmente ela vai ser enrolada no casulo, igual essa aqui, ó. Olha aí, ó. Tá no casulo. Vou deixar aqui os dois. Olha só. Olha a bicha fazendo, enrolando a teia. Vinte e oito da manhã. Tô vindo aqui à noite, vamos ver como que tá. Vamos ver amanhã de manhã. Eu venho aí. Amanhã. Um dia se passou, vamos ver como que tá. Se liga só. Acho que a mosca já foi devorada. Se esse vídeo chegar a 200 likes, eu trago um novo vídeo aí jogando uma barata na teia. Já se inscreve no canal. E te vejo no próximo vídeo. Se você gostou deste vídeo, me dá um like e se inscrever no meu canal.